A gente vai pensar que a corrida é movimento, certo? Você está em movimento o tempo inteiro. O movimento do corpo ele tem que trabalhar sempre de forma única. Onde que essa energia que você vai gastar no seu corpo vá sempre para o sentido que você está querendo ir. É para frente? Então é para frente que tem to toda a energia do seu corpo. Tem que estar tá seguindo. Se eu trabalho com o meu braço, balançando durante a corrida, gerando energia, que eu estou gerando energia para frente, para trás, para frente, para trás. Estou pendulando o meu corpo. Eu quero ir para frente. Então o ideal é que meu braço trabalhe para frente, porque minhas pernas estarão me levando para frente. O passo vai lá na frente e volta, vai e volta. Eu estou jogando meu joelho, projetando meu joelho à frente e desço sempre no sentido único. Eu tenho que coordenar o movimento dos meus braços e minhas pernas para justamente equilibrar o movimento. O meu braço aqui ele responde ao movimento da perna. Gerei energia na perna projetando o meu corpo à frente. Se eu não gero uma energia no meu braço projetando para frente também, o que vai acontecer? Eu vou girar o meu corpo. Porque essa energia projetada para frente vai fazer o meu tronco girar. Então é justamente isso que o meu braço faz. Ele faz equilibrar o meu corpo. Joguei a perna direita à frente, o braço tem que ir junto para justamente equilibrar o meu tronco. Senão eu vou rotacionar o movimento. Eu vou girar. Aí a tendência é ir para lá e para cá, sendo que eu quero ir para frente. Então, aí a importância de você equilibrar o seu movimento. Você trabalhar de forma coordenada o braço e a perna. Quando um vai, o outro vai. E assim, por diante, a cada passo você vai repetindo isso. Aí você pensa: pô, mas eu percebo que meus braços vão para lá, vão cruzando. A minha postura acaba me levando a isso, porque você está com seus ombros arqueados. Você está com o seu tronco curvado à frente. Então a chances de você trabalhar com esse braço aqui na frente, cruzando a frente do seu peito, é muito grande. Se eu não ajustar minhas costas, eu não consigo ajustar esse braço. Porque eu tô aqui, ó, eu vou trabalhar aqui de qualquer forma. Eu tenho que então inicialmente trabalhar com a minha escápula. Eu vou fechar a minha escápula e estufar o meu peito. Ajustei aqui essa posição para justamente colocar a energia dos meus braços para ir para frente. Aqui eu estou trabalhando meus braços para ir para frente. Então, o início de tudo para você ajustar os braços começa aqui no peito, estufando o peito, fechando a sua escápula. Firmou a escápula? A força está ali na escápula, fechando ela, tá? mantendo o peito estufado, para justamente o seu ombro ficar estável. Se o seu ombro desestabiliza jogando para frente, aqui, ó, jogou, quem abriu aqui foi a minha escápula. Ela virou, deixou vir meu ombro para frente, a minha energia vai para lá, energia para cá, energia para lá. Mais uma vez, alguém vai ter que compensar isso. Se eu não consigo segurar isso no tronco, quem vai girar? Minha perna. Joguei o braço para lá, a tendência é que eu também exagere esse movimento na perna para compensar esse movimento. Ou seja, ao invés de eu jogar o joelho para frente e o pé cair retinho, equilibrado no movimento, eu vou acabar, por vezes, jogando o meu pé cruzando a frente para equilibrar. Vou para lá, percebe que eu giro, eu torço o meu corpo. Então, a ideia é o seguinte: não exagero para cá, para não exagerar para cá. Beleza? Porque ó, faz o teste: para, os pés juntos e balança o braço bem rápido. Você vai perceber uma resposta no seu quadril que ele começa a trabalhar. Você tem que soltar esse movimento para você estabilizar o seu tronco. Ou seja, a energia que é gerada aqui, ela reflete lá embaixo. E da mesma forma, a energia que é gerada lá embaixo reflete aqui em cima. Ou seja, o seu braço pode estar fazendo você pisar errado.